Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês o Megalodon possuído pelo Cramunhão, que tá girando a cabeça que nem um demônio, velho. Ô, vida louca! Ô, vida. Volta vida, vida. Aí, oi, vida. Mano, oi, você vê o que o Mega tá fazendo aqui, velho? Oi? Caralho. É o quê? Tá sendo possuído? Tá, que é? Mano. Parece é o filme do Exorcista, cara. Olha, caralho, girando a cabeça. Meu, nossa, não dá pra bater nele. Mas, galera, estamos aqui com o Megalodon. Oi? Pode falar. Não, pode continuar. Estamos aqui com o Megalodon, né? Canal da descrição. Estamos com Vida Louca, assim. O canal dele vai estar na descrição, se ele permitir, se ele deixar os direitos autorais, tá ligado? Né? Network, fica à vontade. É. O canal do Cavaco e do Léo também vai estar na descrição, porque eles também vão estão participando aqui desse mundo aqui, porque é um mundo de louco, tá ligado? Mundo dos Brod, olha lá. Você é louco, velho. Nossa, eu não acredito. Vida Louca. Léo Sniper. Cavaco. Ah, não. Jogando Minecraft. O Megalodon eu já acho que joga mesmo escondido da gente. Aí a hora que... Ele jogava. A hora que a gente chamou, ele falou assim, ah, eu vou sim. Eu vou. Liberei até saí do armário aqui já. É, então... Galera, aí tem Oi? O Fire Rosa. O Fire Red, ah, cara. Obrigado. Lembra? Obrigado. Não, mas o Fire Red ele é por último. Porque o Fire Red é. Lembra aquele carinha? Não. Lembra que. Ele é por último. Não, lembra aquele carinha que reclamava no GTA lá, que só chegava em último? É ele, lembra? Nos vídeos do Tio Metralha? Não. E ele só chegava em último, né? Né, ó, obrigado, Fire? Acho que você me confundiu com o tal de Megalodon, mas. Não, vida louca. É, é que eu não queria falar vida louca porque ele é dono do mundo. Ele pode me expulsar e me matar. Pode, então, eu pode tirar a gente do mundo. Caralho, eu sou dono do mundo? Isso mesmo, tio. O que meu cachorro tá fazendo aqui na rua? Ah, filho, ele tava atrás de umas galinhas. Então é o seguinte, eu vou dormir ali porque o bagulho tá louco. É, na verdade. O que caiu ali? Você viu? Caiu um. Era um zumbi aqui. Alguma coisa caiu aqui. Olha lá. Quem morreu aqui? Dá medo entrar ali dentro de casa, porque com certeza o Megalodon faz alguma armadilha aqui na porta. Não, né? Dessa vez não. Tá. Dessa vez. Megalodon, acho que ele tá jogando GTA, rapaz. Cara, eu vou fazer um negócio agora, quer ver? Dá uma olhada aqui. Jailson Mendes. Como é que é, o Jailson? Ah, é melhor mesmo, hein? Olha lá. Olá. Jailson, louco, é bairro de favela e ainda tá com broco nossa, de areia na tela, mano, cê é louco, tio, olha lá, mas galera, olha só, cê é louco, mano, Vamos cobrir o Mega, vamos cobrir o Vida Louca? Hã? Olha lá, começou, olha lá, Vida Louca, começou a Vida Louca, olha lá, começou a rueragem. Começou, já era, mano. Deixa eu esquecer que eu sou dono do mundo, né, como ele mesmo disse. Vai, sai daí, cachorro. Ô, o cachorro tá no meu lugar aqui, mano. Eu te amo, viu, Vida Louca. É pra você não passar frio, cara. Ô, mas o cachorro tá aqui. O cachorro não sai daqui. Clica na cama que tu deita. Não, eu tô tentando. É o costela? Ah, se costela é forgado esse cachorro, velho. Não, cadê? Aí, pegou o cachorro? Então vamos lá, vamos deitar. Pronto, deitei. Não vem com palhaçada não, cara. Aí, tá fechando os olhos. Você está dormindo na cama, para pular no nascer do sol, tá bom, tá. Mas todo mundo deitou aqui. É, todo mundo deitou, o cachorro fazendo troca-troca em cima do Megalodon. Olha lá, cara, você é louco. Mas Metralha, você já mostrou pra rapaziada do seu canal e o nosso painel aqui frontal de casa aqui? É, então, olha lá, ó. Galera, dá uma olhada nesse painel. Nosso banner? Olha o banner. Isso aqui é o banner dos Broad, filho. Eu vou até dar um... É, tiozão. Chegar um pouco mais perto, porque isso aqui vai ser a thumbnail, tá ligado? Thumbnail. É, Thumbnail. Thumbnail. Então vou ficar geral aqui, pô. Então. Megalodon pro Metralha fazer a thumb. Vamos ficar geral aqui, ó. Aí, ó. Todo mundo aí, ó. Todo mundo olhando pro tio Metralha no bagulho, tipo, nós é louco mesmo. Vai segurar. Eu vou segurar uma espada, pô, até, cara. Até o Costela vem junto com nós, mano. Eu vou segurar uma espada. Vida Louca, Megalodon. Cadê o Fire? Tá lá dentro. Fire é moleque de prédio. Tá com vergonha. É, então vamos lá. Aí, peguei a thumb, olha lá. Todo mundo baixando. E o Megalodon sempre atrás de mim, encoxando. Olha lá. Ah, que delícia. Já era, Metralha. Já era, mano. E, galera, ô Vida Louco, é o seguinte.
como vocês começaram a jogar e tal, como que vai funcionar, como que vai ser a série, se vocês vão trazer série, vai ser semanal, cara, diária? Na verdade, a gente combinou de fazer uma reuniãozinha no TS mais tarde, pra gente definir algumas coisas, entendeu? O que a gente vai fazer, se a gente vai trazer série mesmo, ou vai jogar esporadicamente. Só pra jogar mesmo? Vai definir hoje, isso hoje no TS. Aí sim, então galera, fique atento aí, que qualquer novidade vai estar no canal da galera aí. Vamos lá, cara. Mesmo, tio. Vamos quebrar. Menos no meu, porque eu não tenho. Agora vamos botar o metralha no trabalho aí. Vamos trabalhar então, vamos terminar aqui o nosso serviço. Porque você tá ligado que tempo é dinheiro. Olha, falando igual um executivo, fi. Eu gosto de quebrar as coisas aqui. Que é gostosinho, você começa a quebrar, vai longe. O Megalodon, ele não consegue bater na gente, ele bate nos cachorros. Não, é o cachorro. Oh, isso aí você sabe que dá problema, né, filho? Tem que matar alguém, né, cara? Você sabe que isso aí dá... Eu vou ficar aqui só administrando. Você sabe que isso aí vai dar problema. O chefe da obra, né, mano? É. Administrando. É, você que não pega firme, não. Ó, vai plantar as coisas lá, mano. Fazer o arquinho. Mas precisa pegar então, vamos coisa. Vamos pegar ferro junto comigo, Mega? Vamos pegar ferro junto comigo. Vai lá pegar no ferro lá. Vamos pegar, não. Vem cá. Olha lá, vixi. Vem cá, vamos fazer um negocinho aqui embaixo. Só quando começa assim... Não, desce aqui embaixo. Olha lá. Não, assim não. Não, vai, desce aí. Não, vai, desce logo aí, vai. Aí. Vai quebrar mais ou vai deixar fechado aí? Fechado aí, né? Vou lá comer alguma coisa. É que já dá pra deixar assim, né, irmão? Beleza. Não, sério, vamos lá pegar ferro na caverna. É, já dá pra fazer isso aí, quebrar tudo aqui, ó. Só até... Caraca. Acho que é aqui, né? Dois blocos. Pode pá. É aqui, ó. Já era. Beleza. Ó, depois alguém com picareta tem que quebrar aqui, ó. Alguém eu já que tem a picareta. Eu já tenho. Picareta. Já tem. Aonde? Opa. Quebrar aqui. Deixa eu... Ah, quebrar o chão, você fala. Temos aqui. Que... É, quebrar o chão aqui e quebrar a parede aqui também, ó. Show. Vamos lá, galera. Lá na frente aqui, ó. Deixa eu... Onde eu coloquei um bloquinho de terra, ó. Marquei lá com um bloquinho. Cara, velho... É louco, tio! É só no bloquinho. Caraca, não achei nada de ferro até agora. Ah, mas... Você não falou com a pessoa certa, mano. Fala aí, ó. Vida louca, é. Onde tem ferro, vida louca? Aí, vida louca. Mas os meus ferros eu escondo tudo, hein? Olha aqui. Meus ferros eu escondo tudo. Ele não entendeu o teor da piada. Ele não entendeu. Eu entendi, sim. É, o menino de prédio ele não entende. O menino de prédio. Ah! Beleza. Que vamos quebrar aqui, cara, galera, que a gente vai fazer. Eu fiquei triste com a sua piada, você me deixou depressivo. Deixou triste, né? Corre, vida louca. Guantanamera. Olha. Maria Guantanamera. Sim, fi. Eita. Olha aqui o... Guantanamera. Metralha. Metralha, não sei se você reparou ali, mas a gente fez uma cascata ali, ó. Olha, só que a gente tem que arrumar ela ainda bonitinha, ó. Uma cachoeira aqui, ó. Ah, a cachoeirinha ali, ó. É louco, cachoeira. É, a gente já fez uma cachoeirinha, mas a gente vai ter que arrumar ela bonitinho, pra ficar daquele jeito, né, irmão? Ficar bonitinha, colocar umas plantinhas lá, colocar umas luzes de neon. Aí já é outra coisa, né? Aí já não é cascata. Fazer uma danceteria aqui nesse bagulho aqui. Já é um bagulho louco, fi. Deixa eu terminar de quebrar aqui, galera, porque é o seguinte. Isso aí é só uma apresentação do que vai ser, do que não será, do que poderia ser, do que vai acontecer, do que vai ser. AVC. De repente, AVC e Raul Seixas, entendeu? AVC, AVC, AVC. Toda molecada tem que ver, AVC. AVC, AVC. Ai, eu vou falar uma coisa pra você, rapaz. Fazia tempo, hein? O Minecraft tá até... Caraca, olha, diamante. Tá cheio de diamante. Ah, não acredito. Traz pra nós, fi. Vai vender aí e fazer uns... Tira, uns colar aí, mano. Tem um negócio ali que eu não vi até... Peraí, que eu vi. Tem um negócio estranho aqui. Vixe, negócio estranho aí. Tem um corpo estranho aí. Tem diamante. Aí, Joe, já era. Não era não. Falta aqui ainda.
Pronto. E a molecada que tá assistindo o vídeo aí, se quiser deixar a dica pra nós aí, ó, fica à vontade. Que pelo menos eu não sei jogar, tá ligado? É bom ter uma dica. Quer aprender aqui na marra. Que tem uns noob jogando aqui, né? Né, mano? Metralha. É, noob puro no Minecraft. Metralha no nubage daquele jeito, tá ligado? Pronto, já acertamos o terreno aqui. Agora o que, que nós vamos construir aqui? Uma horta, uma fazenda, um riacho, uma danceteria, um clube? Eu queria, tipo, meio que começar a automatizar a nossa quebrada, tá ligado? Fazer um bagulho mais automatizado aí, alguma coisa mais... Fazer uma coisa automática, moderno, né, mano? Uma coisa mais pá, tá ligado? Aí isso aí tem que... Nós tem que pegar o tutorial aí com os caras fera aí, com as galerinhas que tá jogando aí, que tá assistindo o vídeo, quer dizer, né? Ver com eles aí o que, que eles têm de dica pra nós. Cara, como é que dropa aqui o bagulho? Da hora quebradinha, mano. Dropa, mano. Uma coisa que nós poderíamos fazer, logo que tá chegando bastante gente pra jogar com a gente, mano, é tentar aumentar essa casa nossa, né, mano? É, fazer um segundo andar ou expandir ela pro lado de cá, sei lá. Essa casinha aí tá miudinha, né, mano? Casinha aí tá meia barraquinha, hein, mano? Tá meia barraquinha de favela. Tá meio parecendo aquela casinha lá que você tá ligado. Primeira casa que você compra. É. Você mó sonho aí de repente. Aquela casa você compra suado, né? É, suado. É parcelado em 1 milhão de vezes. Aí você pega e vê lá a janela caindo, a porta de buiado. E você fala, tá bom. É só o começo. Na verdade, essa casa aqui, ó, se chegar o lobo mau aqui soprando, velho, cai tudo. É, mas se o zumbi encostar aí já era, filho. Era, pai. Vamos lá, galera. Ó, tô no level 2, cara. Nossa, eu não sei voltar, eu peguei a mão de ferro, não sei voltar. Ah, eu tô pegando experiência aqui que os lobos tá debuiando tudo aqui, cara. Eita, como que volta agora? Não sei. Vou pegar madeira, cara. Caraca, que burro, mano. Dá zero pra ele. Vem aqui pegar um monte de ferro pra voltar e morrer. Bate. Você pegou ferro e morreu. Não, ainda não, mas eu não sei voltar. Então... É, esse é o problema, né? Eu também, quando eu saio assim no mundo assim, eu tenho que sair meio com um GPS, com alguma coisa do gênero, porque eu nem sei pra onde eu vou. Deixa eu ver aqui como é que faz. Dropar. Mover rápido, pegar metade, sair. Deixa eu dropar essas terras aqui que não vou precisar mais de terra, não. Ah, as terras tá voltando. Até eu tô jogando, tá dropando, ela tá voltando no inventário. Ó, tem uma carne aqui, ó, galera. Alguém perdeu carne aqui? Mas eu tô com bucho cheio, hein? Hã? Nossa, tá na barriguinha cheia. Aí, vou pegar. Isso aqui eu vou pegar, vou ficar. Jogar só terra fora, que terra não vai ter necessidade por enquanto. Terra tem monte aí. Alguém que tem um pouquinho mais de experiência do que eu no Minecraft, por acaso dá pra fazer uma bola pra gente jogar no campo? Lógico que vai ser uma bola quadrada, né? Mas. Não. Pior que não. Não. Seria bacana, né, mano? Imagina. Uma bagunça, né, mano? Nós Nossa. Correndo. Só se nós matar uma galinha e começar a chutar ela aí no campo. Quase que eu caí na lava. É, dá pra chutar uma galinha aí, uma gazela, qualquer coisa aí, né? Deixa eu ver aqui. É isso aí, já era. Já tô com item. Ah, peguei tudo. Não, pega a terra não, tio. Você é louco. Nossa, eu passo perto da terra que ele já pega, cara. É coisa linda. Sair de perto dessas terras aí, que essas terras aí é amaldiçoada. Elas vêm pra cima do ser. E aquela outra casa ali? Ah, é o estádio, mano. Aí, ó, galera. Ah, é mesmo, eu esqueci de ver o bagulho do estádio. Verdade, mano. Na verdade, acabei nem de imprensa do estádio, tá ligado? Boa fase de gravação, geralmente, é bom, né? É. Ah, o quê? Aí. É verdade, mano. Sala de gravação, geralmente o Jean não invade, assim. No meio da gravação. É verdade. Mas nós não estamos na sala de gravação. É, infelizmente, eu esqueci dessa. Exatamente, se a gente tivesse, não teria acontecido. Ah, mas vocês estão gravando? É o quê? Hã? O quê? Hã? O quê? E essas lavas? Então me desculpe, então eu vou sair. Não, é porque eu fiquei o dia inteiro sem internet com vontade de jogar Minecraft. Agora que eu vou jogar sozinho também, porque meus amigos não querem me gravar comigo. Olha! Não, tá brincando já, não. Só deixa o dia amanhecer aqui que a gente manda convite pra você. E aí, ó. Peraí, não deixa o dia amanhecer, não. Que saudade, eu tenho que chegar ainda aí. Quero jogar Mine, quero quebrar bloquinho. Ai, nossa. O jogo é top dos top, bandido. Isso, parabéns. Aí, fiquei jogando até 8 horas da manhã sozinho. Galera,
Acabei de ser. De ser. Vacilou, hein? Não, vacilão, né? Vacilão! Nossa, mano! Não, mano. Dá uma... por aqui. Não, ô, Metralha. Nossa, aqui, mano. Não, aqui, não acredito. Velho, não acredito, velho. Não, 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 não. Depois dessa aqui, mano, eu vou sair do Abre. Jogo. Não, não. Eu vou achei embora. Vocês, eu voltei pra casa. Vou embora. Eu consegui. Por... Eu consegui voltar. Por aí, ó. Eu vou embora, cara. Eu vou sair desse jogo aqui, maldito. Aqui, cadê jogo. Teus itens? Estão por aqui, ó. Olha lá, ele matou eu, tem cara. Um creeper aí perto, vai assim não. Aqui, ó, metralha. Ele matou eu, vida louca. Você vai... Ludão, quer aqui, você vai ver no vídeo, cara. Você vai Olha, ver. Eu tô dormindo aqui de boa, velho. Vocês estão aí. Não, você vai ver no tá vídeo. Tá escuro aí fora? Não, não, você vai ver, cara. Não, o que o Megalodon fez foi... Não, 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 trairagem, mano, trairagem. Olha, eu vou quicar o Megalodon do mundo. Trairagem, trairagem, mano, ô louco. Eu caí assim, parecia uma batata podre caindo, estourando pro chão, cara. Ah, ele tá fazendo armadilha na porta de casa, né? Ele fez armadilha lá, o Zé Ruela. Mas, galera, vamos dormir, que é o seguinte. Agora vai ficar por conta do pessoal aí. O que eles falarem pra mim... Como que vai ser, se a série vai dar continuidade, como é que vai ser, vocês vão ver aí no canal deles. Então, like favorito, se inscreva no canal Team Metralha, no canal da galera aí que tá na descrição. Tamo junto, é nóis, valeu Metralha Gamer. E vocês mandam aquele salve bem gostoso pra galera que tá assistindo. Salve! Nossa. Opa, não é salve gostoso, não salve... Não, não é salve assim, sexo. Um beijo no coração da molecada aí, tamo junto. É nóis. Total.